Olá, tudo bem? Esse é um programa desenvolvido na linguagem Python e conta com um banco de dados SQLite 3. No caso, foi criado um banco de dados chamado Agenda 2.oz. Não foi desenvolvido uma interface gráfica para o usuário, vai ser executado aqui mesmo na IDE do PyDroid 3, um aplicativo para celular, onde esse banco de dados foi criado e aí já estão cadastradas algumas posições, alguns números, onde iniciamos ali com um laço de repetição while e as condições if for para possamos navegar por esse menu. Executando o programa aqui, nós temos esse menu já. Se eu colocar a opção 1 aqui, vai me mostrar as posições que já estão cadastradas. No caso, os números 2, 4, 5, 6 e respectivos são os IDs das pessoas, seus nomes, seus números, né? Você veja que o número 17, Fátima, a posição está sem o número do telefone. Se eu quiser cadastrar um número aqui, eu vou colocar a opção número 2, cadastrar cliente, né, cadastrar pessoa. No caso aqui, eu vou colocar Renata Long Lombardi, ok? E aí, o telefone dela é esse aqui, ok? Vou entrar com esse número. E se eu for cadastrar, a Renata vai estar lá no banco de dados, ok? Se eu quiser fazer uma atualização nesse banco de dados, no caso, eu vou utilizar o número 3 da opção do menu. E aí vai me pedir o ID da pessoa. Sempre pelo ID. Vou colocar aqui 17 aqui. Vou colocar Fátima Rosa. Fátima Rosa. E aí o número da Fátima Rosa. O novo número é esse. E aí eu vou consultar o banco de dados, ok? E Fátima Rosa vai estar lá com o seu novo número. Se eu quiser ir na opção 4, é onde deleta alguma posição do meu menu, vou deletar aqui a Renata Lombardi, foi a última. Pede para digitar o ID da Renata, e aí vai. Se eu for checar, a Renata foi excluída do menu, ok? Opção 5 sai do programa, ok? Esse programa ele foi executado aqui através da memória interna do celular, na agenda 2.oz, cadastro de clientes 2. Nós temos aqui a atualização da tabela, tá bom? Então, muito obrigado.